E aí, pessoal do YouTube, canal Terra, Céu e Mar. O voo de hoje é aqui em Milagre, distrito de Monte Santo de Minas. Aqui no sul de Minas Gerais. Decolando aí em frente à igreja, a paróquia de Nossa Senhora dos Milagres. Mostrar aí esse tranquilo distrito, quase divisa com o estado de São Paulo. Um belo lugar aqui no sul de Minas, muita tranquilidade. Aí a Igreja Matriz, a paróquia Nossa Senhora dos Milagres. E começar nosso voo aqui por Milagre. Passando aí por cima do estádio. Um distrito aí praticamente ilhado aí por muita zona rural, muito verde, plantações, os morros mineiros. Lugar muito bonito. Paisagens mineiras, né? Aí um passeio por Milagre. Você que já conhece o distrito aí, já vai deixando nos comentários alguma história. Você que já esteve aqui, tem alguma informação, já deixa aí nos comentários. Milagre tem uma população estimada aí, pelo último censo, em torno de 4 mil habitantes, 3 mil, 4 mil habitantes. Não se tem uma estimativa correta aí a respeito da população de Milagre. Você que é da cidade aí, de Monte Santo, você que é de Milagre, deixa aí nos comentários qual a população atualmente aí de Milagre. Aí o estádio do Milagre Futebol Clube, fundado aí em 25 de março de 1988. Em outubro de 2013, o Milagre Futebol Clube teve sua denominação alterada para Estádio José Olívio Ferracim de Andrade, em homenagem a esse grande benfeitor do distrito de Milagre. Tá aí o famoso estádio de Milagre, do Milagre Futebol Clube. Você que conhece aí, já deixa nos comentários. Participou de alguma partida? Já assistiu algum jogo aqui? Deixa nos comentários. Tá aí a tranquilidade de Milagre. Paisagens aí em torno de montanhas, sítios, pesqueiros. Os cafezais da região. O Caminho da Fé, que também passa aqui pelo distrito. Lugar muito tranquilo. Distrito esse aí criado em 12 de dezembro de 1948. Lei aí de formação sancionada pelo doutor Milton Campos, governador de Minas Gerais da época. Aí chegando no distrito, né? Através aí da Avenida Plínio Quinetti, principal aí que vem de São Benedito das Areias. E passa aí pela matriz, dando acesso até o estradão de terra, o estradão de areia, né, que vai para Monte Santo de Minas, a sede aqui do distrito.
principal avenida aí de Milagre. Lugar muito tranquilo, né? A energia elétrica só chegou aqui em Milagre em 1954. E o primeiro poço artesiano foi inaugurado aí em julho de 1970. Muita dificuldade aí para o crescimento, para o início aí de Milagre. Só quem é mais antigo aí que acompanhou esse tempo um pouco mais difícil aí da história de Milagre. Aí a Avenida Plínio Quinete, indo em direção aí já ao estradão que vai para Monte Santo de Minas. Aí abaixo a igreja de Santo Antônio. Em frente aí o posto. Igreja de Santo Antônio, já na saída para Monte Santo de Minas, para a sede aqui do distrito. Salão paroquial. Belas imagens aí do interior de Minas. Aí mais um bairro. Você que é aí de Milagre, deixa aí qual o nome dessa região. Deixa aí qual que é o nome desse bairro, como que vocês conhecem esse pedaço da cidade. Em todos os sentidos aqui do vídeo, muitas áreas verdes, áreas rurais, um belo distrito, muito parecido até com São Benedito das Areias, seu vizinho aqui paulista, distrito de Mococa. Aí a gente tem a curva que dá acesso ao estradão para Monte Santo, estradão de areia para Monte Santo de Minas, aí sede do distrito, fica lá ao fundo na direção daqueles morros. São em torno aí de 14 minutos de carro aí no estradão, em torno de 12 quilômetros, um estradão linha reta até Monte Santo de Minas, 12 quilômetros adiante. Aí nessa região é muito bonita, né? Pastos, pesqueiros, plantações, morros, muitos sítios, área rural. O estradão de Monte Santo a Milagres, muito famoso aqui na região. E aí retornando o nosso voo até Milagre, mostrando aí a proximidade. Lá ao fundo temos São Benedito das Areias, distrito de Mococa, distrito vizinho aqui a Milagres. Bem próximo aí, em torno de 3 minutos de carro, 2 quilômetros entre um distrito e outro. Belas imagens aéreas aqui de Milagre. Lugar muito bonito aqui no sul de Minas Gerais, divisa com o estado de São Paulo.
e voltando até a Igreja Matriz, a região da Praça Central aí de Milagre. Onde temos aí a paróquia Nossa Senhora dos Milagres, que fica em frente à Praça Nossa Senhora dos Milagres. Paróquia aí de 1950. Paróquia Nossa Senhora dos Milagres, 1950, construção. E é isso aí, pessoal, na tranquilidade de Milagres, Monte Santo de Minas. Deixe o like, se inscreva no canal, continue acompanhando aí para mais vídeos dessa bonita região. Compartilhe esse vídeo com os amigos. Canal Terra, Céu e Mar. Um abraço e até o próximo voo.